Ali pelo meio, João Gomes. A bola vem o Flamengo. Passe na frente, Gabi está impedido. Gol! Do lateral do Flamengo. Artilheiro sabe se posicionar. Caleri! Preciso no jogo aéreo mais uma vez. Fez a finta, levou, pode bater pro gol e canta, bateu pro gol, golaço! Gol! Chegou, limpou o Marinho, de direita bateu, toque de cabeça!